essa música foi, começamos lá no Lumiar, né, bem no Lumiar. Tô contando algumas coisas da época do né, começamos no Neck, no Reggae Neck lá. Aqui também, sendo com a roupagem também. Isso aí, ó. Manda aí, ó. Ah, não, esse aí é... Não é o Nunca Passes? Troca aí, Tuninho. Ah, é outro groove. Aí, tá vendo só? Pô, ainda bem que a gente tá em casa, hein? Não, tá capaz, certo. Tá certo. Sarau em casa. Essa música... E como é que era esse groove? E aí, Júlio? Lembrei, acabei de lembrar. Vamos lá, agora vai. Pergunte por que política não me satisfaz. Pergunto por que política tem fama de que nunca faz não. Saber de ninguém, hein, hein. Amar e se deram bem, nem querem saber de ninguém, hein. Vamos fazer pra nós o que eles nunca fazem, criar nossas condições, já que somos capazes de fazer pra nós mesmos o que eles não capazes de fazer pra nós mesmos, o que eles amar e se deram bem, nem querem saber de ninguém, hein, hein. Amar e se deram bem, nem querem saber de ninguém, hein, hein. Pergunto por que política não me satisfaz. Pergunte por que política tem fama de que nunca faz. Não quero saber. Coletivo Humano, e esse é o nosso...